Salve galera, eu sou o Belto aqui na queda livre por Viva São Paulo, Centro Nacional do Paraquedismo. Hoje, domingão, dia tá maneiro, pra encerrar o dia eu vou jogar o gol do Mundo Louco, que tá aqui, ó. Tá amarrando os cadastros, que é o... Amarra aí, molecão. Amarra os cadastros pra não voar, que vamos acelerar 200 por hora, beleza? É isso aí. Agora já era, de verdade. Vai pra câmera aqui. Eduardão, diz aí. Valeu, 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 bom demais. Parabéns, moleque. Prazer imenso estar contigo, valeu? Mandou super bem. Cada vida agradece a presença e então, tomate de primeiro de muito, valeu? Parabéns. Foi marcar o curso.